Eu tô na minha praia aqui, rapaziada. É. Agora tem o pé de anjo aqui. Mas nós já estamos aprendendo a usar essa praia também, né, Marcelinho? Exatamente. Então, não, mas por isso que agora nós estamos numa praia melhor. Com a prancha de surf nem a parafina. É isso. Aí você é o rei da praia. Não, não, fiquem tranquilos, porque literalmente, né, a gente estava conversando muito fora do ar. É assim, é muito legal poder entrevistar vocês, e sem saudosismo nenhum. É, a gente só está sentado aqui porque a gente teve um trabalho de muito respeito durante o período em que você foi goleiro, você foi jogador de dois clubes absolutamente envolvidos, rivais, dentro de uma rivalidade que é quase que insuperável dentro do futebol, é gigante, mas as pessoas não sabem que existe vida fora desse negócio. Claro. E, portanto, existe muito carinho, respeito. É aquela coisa, da hora que a bola rola, cada um luta pelos seus interesses, depois que o jogo acaba, amizade, carinho, respeito, estão envolvidos nisso. Prazer em ter você aqui, viu, Veloso? Ah, o prazer é meu, Oliveiro. Feliz da gente poder se encontrar de novo, né? Falando sobre futebol, né? Nós nos conhecemos dessa forma, como você falou, com muito respeito. Menino que pegava ônibus para ir jogar. É, verdade. Pegava o Lapa ali, pegava Vila Mariana para voltar e era dessa forma, né? Mas que o respeito... entra no jogo contra o Flamengo numa das maiores geladas do mundo. É, Zico, é o seguinte, goleiro. Nossinho, o Flamengo, um esquadrão. Jorginho. Seu Flamengo, onde você jogou, um esquadrão. E aí ele, menino da base, menino, e não nunca era comum. Tinha jogado. Qual, nunca tinha jogado. Era um amistoso. Devia estar no banco nesse jogo. Não, era um amistoso de começo de temporada. Primeiro jogo do ano. Primeiro jogo do ano. Shhh. Zé te machucou. Flamengo campeão brasileiro. O Ivan não pôde jogar. Não, foi Bahia. Bahia 88. 88, Bahia. 88, Bahia. Foi Bahia. E aí o Ivan não pôde jogar e falou, vai vir um menino aí. Só que quem estava no dia a dia do Palmeiras conhecia o menino. Aí um cara falou assim para mim, meu Deus do céu. Falei, fica arrepiado. Falei, pode ficar tranquilo que o moleque é bom pra caramba. E o moleque era bom pra caramba. É, aí no dia seguinte foram fazer ele de ônibus indo treinar, cara. É, foi uma loucura aquele dia. Que era coisa do futebol raiz, né? Que hoje... Não, é, o cara ia em casa entrevistar, ele pegou o ônibus comigo, fomos pro treino. Foi muito legal. Mas então, você falou do respeito também, né? Pelo profissional, pelo rival. Mas eu acho que, acima de tudo, a gente reconhece a trajetória de cada um também, né? Exatamente. Sabe das dificuldades que, para se manter... Filtro é muito pequeno, muito para chegar. Pra chegar. E depois para se manter... E se manter lá ainda, por todo o período que eu, o Marcelinho, nós jogamos junto na seleção de novos também, pouca gente sabe disso. Verdade. Ficamos concentrados 40 dias juntos, né? Então, assim... Em Toulon. É, em Toulon. Então, existe um respeito por tudo, né? Porque a gente sabe de... Que cada conquista, cada dia é uma conquista, né? Porque você estar ali, você se manter, você está em alto nível sempre. A gente sabe da dificuldade que é do dia a dia, a concorrência que é e do sacrifício, né, que você tem que fazer para estar ali, né? Abrir mão de muita coisa, até do convívio com familiares, com filho, né? Então, é claro que além da rivalidade, além do futebol, existe um respeito pela pessoa e com certeza a gente sabe que, independente de qualquer coisa, a gente venceu na vida, a gente venceu na carreira, né? Então, é claro que a gente tem que respeitar muito cada trajetória. Né? É só vir aqui numa feira como essa, você vê o reconhecimento, a marca do pé de anjo, a marca. Eu vou brincar, o cabelinho de boneca, que só eu e o Neto chamamos de cabelinho de boneca, mas é verdade, porque a gente tem um carinho enorme. O que as pessoas não entendem é o seguinte: hoje existe um distanciamento completo entre vocês. Vocês que eu estou dizendo por causa de jogador, para vocês jogarem, e vocês jogaram no nível lá em cima, né? Eu brinco o seguinte, só o Neymar hoje, dos caras que eu conheço, que jogariam na seleção de 70. Isso não foi dito por mim. Foi numa pergunta que eu fiz ao Clodoaldo e o Rivelino. Ele falou, tecnicamente, só. E na época de vocês, você tinha 20 Nossa. Atacantes para posição, Nossa. 20 goleiros. E uma hoje, seleção vocês... ficavam três em Brasil. Isso. E hoje numa Copa do Mundo, não, e hoje numa Copa do Mundo de três goleiros, o melhor sentou no banco e ficou assistindo, que era o Everton, que é o pegador de pênalti, Exatamente. É o cara decisivo. E aí você, hoje é um rótulo, você carimba, Marcelinho, um rótulo do cara que atua fora. Quando na realidade, o cara muitas vezes, não é porque ele atua fora, a gente dá mais credibilidade a um jogador que atua num mercado, um time pequeno da num Europa, time pequeno da Europa, num Tottenham, do que um cara que suporta toda uma pressão jogando numa camisa do Corinthians ou numa camisa do São Paulo, na do Flamengo, na do Palmeiras. Do Palmeiras, que é uma coisa assim extraordinária. Jogar nesses clubes significa você vencer um filtro muito grande, né? E vocês passaram por isso. Você sai de um Flamengo e vem pro Corinthians no ar do desafio. Vem aqui e parece que você nunca passou pelo Flamengo, toma conta do seu espaço no Corinthians e vira um ídolo, né? É, Oliveira, vale a pena salientar, né, de que se hoje eu e o Veloso estão aqui para conversar contigo, primeiro que você tem credibilidade,
Você tem know-how, conhecimento. E carinho por você. E sempre. Não, isso vai ser eterno, mas trabalhou sempre na informação, deixando o sensacionalismo de lado. Jamais. Aí, sensacionalismo. Eu quero falar desse cara aqui. Eu nunca joguei com ele. Nunca. Só joguei, na seleção. Nunca joguei. É, assim, aí em clube, no dia a dia. Mas ele é um cara extraordinário pelo caráter dele, a pessoa sensacional que ele é um cara ponderado. Ele é um cara que não é extrovertido, é um cara ali na dele. E o detalhe, a história que ele tem, porque enquanto eu estava tentando me firmar no Flamengo, o Veloso já tinha sido cravado campeão. E ninguém, tem um detalhe. Ninguém é campeão. Por acaso. Por acaso. Não existe. Aleatoriamente. Nego fala dos gols e tudo e tal, os embates que a gente tinha. Eu fiquei um ano, para tentar fazer um gol nesse cara. Ninguém sabe disso. Mas um ano. Mas a estratégia que ele utilizava, ele pegava o Clebão, ele pegava o Antônio Carlos. Aí eu abaixava, botava jogava, a bola. Jogavam bem esses caras. Mas o detalhe. Não, a barreira andava. Uhum. E aí daqui a pouco eu falava assim, saltava. E daqui a pouco ele me isso obrigava. Tira a concentração do batedor, né? Não, olha o detalhe. Olha o detalhe. O Veloso me obrigava a inverter a bola pro outro canto. Então ele fingia que ia pro canto, ele voltava ali e tuf. Tô falando sério, um ano. Eu peguei as fitas do... Ailton Lira, peguei Dicá, Zenon, Didi Folha Seca, Roberto Dinamite, Zico. Meu pai fez eu olhar para ver e começava a treinar para tentar superar uma dificuldade. Mas o que é? A repetição te leva à perfeição. E um detalhe, a história, o Veloso foi muito feliz na colocação dele. Nós três temos história, isso vai perdurar, vai ser para a vida inteira. E a história de vida, quando ele falou que ele pegava o ônibus da Lapa até ir treinar, eu escutei agora. Eu não sabia. Já era profissional. E assim, era titular. Profissional, irmão. Você tem ideia de que ele é o goleiro titular do Palmeiras, de uma história do caceta que vem lá de trás. Sabe quem botou ele no gol do Palmeiras? O treinador chamava-se Emerson Leão. Você imagina pro Leão que carregava um simbolismo de três campeão mundial. Três Copas do Mundo. Campeão mundial em 70. Ele é um dos três goleiros, era o mais novo do time. É. Aí o cara fala assim, pô, vou pegar a minha camisa. Porque foi a camisa dele, é isso aí. Com muito orgulho, porque foi um dos maiores goleiros da história do Palmeiras. Ao lado do Diogo Berdão, ao lado do Sérgio, ao lado do Marcão. Que aí é a constituição da história. E hoje do Everton, que é espetacular o Everton, né? Aí pega e dá a camisa pra ele e fala, mas menino, vai jogar. O cara tem que ter. Não. O cara tem que ter alguma coisa sobrenatural. Não, porque normal não vai jogar. Primeiro de tudo, para entrar, tem que ter talento, tem que ser diferente, é melhor que todos os outros. E o cara que foi específico da posição, você vai falar assim, ó, toma porque eu confio. Foi isso que o Leão fez com ele. Não, e ele veio da base, cara. Ele veio da base. Era daquela época... 30 dias de São José treinando, fazendo a pré-temporada. O que o Leão me testou de todo quanto foi jeito. É até na paciência, né? Físico, sério? Técnico... Eu acho que ele fez um raio-x, assim. Falou, ah, agora você tá pronto, vai, moleque. Não, e tem uma coisa, né? Você é um dos caras. Eu tinha 20 anos. Você é um dos caras. Mas eu estrei com 19. Ele veio lá do União, ele veio de Araras, menino, né, que cresce no interior, as dificuldades que se apresentam pra gente. E o que as pessoas não sabem é o filtro, né? Que, pô, agora o Marcelo chegar, o Veloso chegou. O cara não sabe como é que é esse filtro, esse momento pra chegar ali. Mano, eu joguei 7 anos no Madureira. E todo mundo falava, ah, não vai chegar a lugar nenhum, desse tamaninho que não sei o quê. É, falei, com você era o problema do tamanho. Vou jogar no Maracanã lotado. Não, e outra coisa, esse cara, olha só, ele sai, vai jogar no Santos, bem. Vai jogar no Atlético Mineiro, bem. Sim. E constrói uma história legal. Na final de 99, ele então, fechando o gol. Isso. Então, e vai jogar em lugares que você fala assim, pô... Porque é assim, de repente você ser ídolo num clube só, você passou por times e marcou. Então, isso é que é legal nessa constituição de história. E repito... Nós éramos, e aí não tem saudosismo nenhum, mas isso é fato, pessoas diferentes. Hoje o futebol está muito pasteurizado, o jogador de futebol é intocável, ele chega para treinar, tem um amigo meu que diz que ele chega com dois empresários, dois advogados, dois assessores de imprensa, não sei o quê, e nada contra esses profissionais. E os Beirinha, né? Isso aí, e os Beirinha. Mas de vez em quando o Beirinha é melhor que esse resto de pessoas.
Então, e aí você chega numa entourragem que vocês não tinham. Qual era a barreira que existia entre o repórter e o jogador? Tá nenhuma. Tem uma foto minha que vive circulando na internet, eu dou entrevista embaixo de chuveiro. Pô. Vive circulando aí na internet, cara, de vez em quando. Eu falo e pra Regiane. A Regiane. Vou contar a história pra vocês da Regiane Ritter. A Regiane. Grande repórter da história e tal. Tem um negócio muito legal. Antigamente a gente entrava dentro do vestiário, a entrevista, Marcelinho, aqui em São Paulo, era dentro do vestiário. No vestiário, Sim, eu lembro, pô. Marcelinho pegou. E eu sou de Santos. E o Serginho Chulapa é um cara que a torcida do Santos ama. Você vê, ídolo do São Paulo, ídolo do Santos. O maior artilheiro, né, de São Paulo é o Serginho Chulapa. Aí nós estamos lá. E um dos maiores do Santos. Ó, Santos jogou Coutinho, Toninho, Pelé. Não, mas ele, né? ele fez mais gol que o Pelé no Santos. Não. Mas ele é um dos. É que naquele tempo era 4x0, 5x0. Depois foi diminuindo. 18 a 1. Hoje o 0x0 se comemora. Aí... A repórter entrava no vestiário, cara, e os caras estavam tomando banho. É, e aí, quando é verdade, pergunta pra ele. Hoje isso vai. Hoje, minha que vive circulando. Cara, hoje o cara vai preso. Hoje, se acontece isso, tem nem que vai. Olha, ia virar um escândalo mundial. Então, e o Serginho, de toalha amarrada. Sim. E a Regiane entra e cai a toalha. E, cara, aí você vê o comportamento de como era. Profissionalismo. Daqui pra cima. Sim. Ela só olhando daqui pra cima. Sabe aquela coisa de que você vê? Sim. O respeito, né? Porque eram apenas três mulheres. Isabel Tanese, Regiane Ritter e Abigail Costa. Eram as únicas. Hoje, graças a Deus, muito legal. Você tem 70 jornalistas mulheres e que tomara que daqui a pouco tenha. Não e tem problema. Transmitindo jogos, né? Isso. Mas naquela época, como. Mas o detalhe é o seguinte: transmitir, você está lá na cabine. Então... Agora você imagina ali no chão da fábrica. É, sim, porque os homens entravam, elas tinham que entrar. Não tinha gente. Ela não podia ficar lá fora esperando. É. Né? Então acontecia. Mas, cara, tudo numa base espetacular de um negócio chamado respeito, que é o que nos traz a essa mesa e o que é o que leva. Agora, deixa eu só perguntar para vocês da Sigma, porque eu sei que a Rádio Patroa está ali com o cronômetro. Já... Quanto tempo a gente tem de entrevista? Terminou. Não? Ah, então ela perdeu. É o seguinte. Muito legal vocês estarem aqui, né? Aposta Ganha, que é o site que patrocina vocês, que é muito legal isso, né? Porque todo mundo continua vivendo. Do Brasil. É isso, que é legal. E parabéns, rapaziada, por escolher profissionais que são militantes do mercado para poderem fazer isso. Como é que vocês estão? Uma feira sensacional, né? 250 expositores. Assim, um mercado muito legal de você ver hoje e essa expansão, né? É, muito legal. Eu na verdade, não conhecia, né? Mas estar aqui, a gente vê que os sites, né, de apostas, bets, estão buscando muita tecnologia, né, para se atualizar, para facilitar a vida de todo mundo. E tanto até para investigar, tá, para não deixar ter problema nenhum. Isso é muito importante. Eu conversei com eles também. Eles têm uma equipe pronta, né? Qualquer aposta aí que surja alguma dúvida, eles já denunciam. E isso é importante porque a gente não pode banalizar isso, né, Oliveira? Não. Porque isso é um dos riscos que hoje corre o futebol brasileiro, o mundial. Porque se a gente não punir, se a gente não tiver mecanismo para fiscalizar, fiscalizar que... e punir, né? E punir. E punir, punição séria, né? Não pode fazer o que fizeram com o Paulo. Porque senão vai banalizar e aí você perde credibilidade. E se você não tiver credibilidade no negócio, seja no esporte, no futebol, ou mesmo nas casas também, você perde o cliente, perde o cara que vai lá. E a confiança. E que faz o negócio funcionar, né? Então, é sensacional, acho que necessário, e a gente tem que divulgar tudo o que está acontecendo aqui. E uma coisa que é importante a gente colocar, que as casas de aposta, em meio a tudo isso aí, de resultado de jogo, cartão, não sei o que, elas são tão vítimas quanto os jogadores sérios. São não, vítimas. Ela é a vítima, né? Não, o jogador sério também, né? Porque você perde porque alguém fez uma trapaça. Mas ela é a grande vítima de tudo isso. Ela é a maior vítima. E o futebol, talvez, e o futebol vem depois, pano de fundo, vem no fundo. Né? Mas existe um detalhe também, né? A gente chega aqui na Sigma Américas e vê a estrutura, a tecnologia, a organização, o empreendedorismo aqui. E uma coisa que realmente eu não tinha esse conhecimento, você chega aqui e você fica... 54 bilhões se aí, fala hoje então, no mercado de aposta. Aí você chega aqui e você fica deslumbrado com tanto profissionalismo. Uhum. Informação a ser passada, averiguação. Quando vocês falam das punições, você vê, criam-se as leis e as normas do nosso país, mas ninguém cumpre nada. Ninguém cumpre nada, ninguém respeita nada, né? Sempre tem um jeitinho daqui, um jeitinho dali,
Mas a gente não pode se deixar se levar por isso. Uhum. Você vê. Fato. A empresa, a casa de aposta, ela não é conivente, porque são empresas sérias, têm as suas auditorias. São vítimas. E são vítimas. E aí, são lesadas. E com certeza o Veloso pensa a mesma coisa. É inadmissível, velho. Insustentável. Um jogador que ganha 200 pau, 300 pau, 100 220. Pau. Ou ele poderia ganhar um real. É uma questão... A questão de caráter, de princípio, de educação. O cara, se eu souber que o cara fez alguma coisa estranha dentro do campo, eu dou ele sabe o que eu falo? No intervalo, eu dou nele. Eu dou de mão aberta. Na várzea, rapidinho. Na várzea, que isso. Não tem dinheiro nenhum. Se o cara fizer alguma palhaçada, ele apanha lá dentro dos companheiros. Seguinte, quer dizer, o cara que está ganhando no futebol profissional, que tem a chance, que quer ter alguma coisa na vida, não pode, Oliveira, e eu não nenhum tô, momento, aceitar qualquer tipo de conversa. E eu não estou incitando violência de maneira nenhuma. Não. E a gente bem ponderado, mas estou falando o seguinte. Não, você é profissional, você está do lado dele. O futebol, ele é muita emoção, às vezes é pouco razão. Mas nós que fomos atletas, que com a gente não tem brincadeira, e o jogo a gente quer ganhar, a gente quer vencer, a gente quer ser campeão, a gente quer ficar na história. Você briga com o companheiro, porque quer ganhar o jogo. Aí, mas sabendo um negócio desse, duvido se ele ia estar no grupo. Duvido. Ele ia sair no intervalo, a gente tiraria a camisa dele e daria de mão aberta. Vou falar uma coisa pra você, Marcelinho. Porque se eu jogo com o Bauer, mano, se eu jogo com o Bauer, porque quando ele tá falando lá as palhaçadas que ele falou, e ele tinha que ser severamente punido, ele diz um negócio... Que se ele joga, na época de vocês, o tempo fecha em cima dele. Que ele diz o seguinte, que ele ia convencer e conversar com outros jogadores, que ele estava conversando com outros jogadores. Isso. Aí, vem cá. Mas de boa, senta aqui. É? Com o que você ia conversar aqui dentro? O capitão do time, que hoje tem pouco significado, e na nossa época tinha muito significado, e você foi capitão. Ô, vem cá. Sim. Que história é essa de você falar que ia conversar? Por que você estava aliciando enquadrada? Ele ia tomar uma enquadrada que ele não ia aparecer nem para buscar o par de chuteiras. Exatamente isso que eu estou falando. Então, cara, eu acho assim, futebol foi vítima, o esporte de maneira geral, mas o futebol muito mais, porque no futebol foi vítima. Mas a gente tem que aproveitar isso. Mas, Oliveira, tem um detalhe aqui, ó. Severas, não, mas duras, tem que punir. Mas aí, porque mas esse aí é vai o grande bater, problema. Mas, Veloso, vai bater na câmara, vai passar no Senado, vai voltar. E sempre tem um jeitinho, porque a conversa, os interesses pessoais, falam bem mais que o interesse da instituição e da nação. E qual que é o detalhe principal? Você vê agora, tem time que está lutando pelos pontos e reintegrou o cara que foi denunciado. Verdade. O cara foi denunciado, tem a prova, o cara retornou pro clube agora pra poder, por quê? Porque o cara é bom de bola. É, porque o futebol cria algumas necessidades aqui, que não deveriam existir. Mas aqui, deveria. Assim, interessa o cara, não interessa se o cara é bom de bola ou não. O Santos tá vendendo o Bauer, irmão. Tá vendendo, tá negociando. O Santos tá vendendo o Bauer, irmão. O Santos deveria dizer, olha, gente, eu vou perder o dinheiro. Isso. O presidente do Santos, o senhor tinha que dizer, eu vou perder o dinheiro, mas esse cara não vai sair daqui dizendo que saiu do Santos e que o Santos teve qualquer benefício com ele. A carreira dele da nossa parte é exatamente. O cara vai, se você ver, se não tem punição, o cara vai no vestiário, como o Bauer disse que estava conversando com outros jogadores, assim, pô, mas como é que você toma aquele cartão besta naquele jogo? É, mas eu ganhei uma grana para tomar aquele cartão. Aí. E não aconteceu nada. Aí o outro já fala, mas como é que é isso aí? E aí, então o negócio você tem que acabar com a conversa. Exatamente. O cara não é punido, o cara não é severamente punido, se não atrapalha a carreira do cara, se não prejudica o cara a seguir na carreira dele, isso vai replicar várias vezes dentro do futuro. E não vai acabar nunca. E aí o problema é a credibilidade. E não vai acabar nunca. E se não chegar e pegar um como exemplo e falar assim, ó, tá banido do futebol. Agora você vai trabalhar, vai acordar 4 horas da manhã, vai pegar o trem lotado, vai arrumar um sabe, trabalho. Marcelinho, que e você me chama, vai ver quanto você vai ganhar por mês. Sabe o que me chama a atenção? Porque quando você chega no nível que nem o Bauerman chegou do Santos e passou por um filtro, 220, e passou por esses filtros todos, porque é uma questão de índole, né? Isso. E você está julgando o cara, eu me dou no direito porque eu estou no futebol e o futebol é coisa para gente séria, é coisa séria, dali que eu tirei o sustento da minha família e o meu sustento há muito tempo, há 44 anos que eu tiro o sustento e fazendo críticas construtivas, não destrutivas. Então o cara não pode dizer que a filha dele ia nascer, porque ali é macular até a filha, né? Ah, não, porque a minha filha para gravidez, para fazer lá o hospital, a maternidade. Nada justifica. Não justifica. Aí, justifica. Sabe por quê? Porque assim, o cara não tem o direito de se vender, porque tem muito pai de família que ganha salário mínimo, tá trabalha caraca, feito mano. Um maluco e não faz nenhum tipo de palhaçada disso. Porque isso é uma palhaçada falta daquelas... Falta né? De caráter, de princípio. Bom,
Eu sei que eu tenho que liberar vocês dois, que vocês têm que ir. Eu queria agradecer muito o Marcelinho Veloso. Prazer. A amizade continua mesmo, o carinho mesmo, o respeito sempre gigante por vocês. E torcer para que os jogadores se espelhem em vocês, para saber que jornalista não morde, jornalista não agride, que quando erra, você pode chegar para o cara e falar assim, você errou. Porque a gente já viveu essa fase de um chamar a atenção do outro. Sim. Com educação, com discernimento, mas acima de tudo com respeito. Obrigado vocês pela entrevista. Foi um prazer, estamos juntos sempre, né? A gente se encontra há tantos anos já, estamos sempre por aí. É isso. Eu que agradeço, parabéns pela tua história também, pela pessoa sensacional que você é. Prazer sempre estar com você, obrigado. Prazer estar com vocês. A gente volta ao longo da BIS, Brazilian Game Summit da Sigma Americas. Nessa terceira edição, estamos falando aqui do pavilhão de exposição Transamérica, na Zona Sul de São Paulo.